Olá, boa tarde para você. Já estamos de volta com o governo agora. Com a onda de frio intenso que começa a atingir vários estados do país, o Ministério da Cidadania trabalha de forma articulada com a Defesa Civil para garantir proteção à população mais vulnerável, em especial as pessoas em situação de rua. Segundo a meteorologia, a partir de hoje devem ocorrer quedas bruscas de temperatura no Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, Mato Grosso do Sul, São Paulo, Rio de Janeiro, sul de Minas Gerais, Mato Grosso, sul de Goiás, Rondônia, Acre e sul do Amazonas. Né? O Ministério alerta para que a rede do Sistema Único de Assistência Social esteja mobilizada para garantir abrigo temporário a quem precisa. Além disso, solicita mobilização para arrecadação e distribuição de cobertores e agasalhos. Estados e municípios já podem se inscrever pela plataforma Mais Brasil para receber os recursos da Lei Aldir Blanc, que, entre outras coisas, prevê auxílio de R$ 600 reais para profissionais da cultura. O decreto regulamenta a Lei Aldir Blanc. Foram destinados 3 bilhões de reais a estados, municípios e ao Distrito Federal para ações emergenciais na área de cultura. A lei define critérios para o pagamento de três parcelas mensais de 600 reais a trabalhadores da área cultural que tiveram atividades suspensas por conta da pandemia do novo coronavírus, como os contadores de histórias, produtores, técnicos e curadores. O benefício é retroativo a 1 de junho. Para receber, é preciso comprovar a atuação no segmento nos 24 meses anteriores à publicação do decreto. Também estão previstos subsídios para a manutenção de espaços artísticos, como teatros independentes, escolas de música e circos. A criação de editais e chamadas públicas para, por exemplo, cursos, produções audiovisuais e atividades artísticas pela internet e ainda acesso a linhas de crédito. A gente tem que entender que, nesse momento, não se trata somente de falar ah, o artista precisa de ajuda não a, a arte ela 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 faz um fluxo na economia de um município o pagamento do auxílio está previsto para o início de setembro segundo a lei estados distrito federal e municípios são os responsáveis por fazer com que a ajuda chegue a quem precisa é uma verdadeira é, operação de guerra na verdade para que a gente possa executar da forma mais rápida mais célere compreendendo a situação de emergência que está passando é, todo o setor cultural. Estamos muito felizes com essa lei em socorro à classe cultural e a todos os profissionais da cultura que necessitam nesse momento. Pois é, e em tempos de pandemia, o número de pessoas que viajam de avião despencou e as empresas aéreas contabilizam prejuízos. Uma nova lei vai apoiar o setor aqui no Brasil. A lei fica extinta a taxa adicional de embarque internacional no valor de 18 dólares, que era cobrada dos consumidores desde 1997. A medida vale a partir de 1 de janeiro de 2021. Além de aliviar o bolso dos viajantes, a medida gera um impacto positivo para todo o setor aéreo. Isso é muito importante para o processo de retomada do setor de transporte aéreo, é muito importante para Acelerar a retomada das nossas operações internacionais e também é muito importante porque traz competitividade para o Brasil principalmente no processo de atração de novas empresas aéreas. A nova lei mantém o período de 12 meses que as companhias aéreas têm para reembolsar de forma integral os consumidores que tiveram voos cancelados entre 19 de março e 31 de dezembro deste ano. A lei prevê ainda que as empresas do setor que comprovem prejuízo devido à pandemia possam tomar emprestados recursos do Fundo Nacional de Aviação Civil. Para a Associação Brasileira das Empresas Aéreas, outro avanço da lei define regras claras para indenizações pelas companhias aéreas. Ela eh, alinha a regulação jurídica de uma parte do nosso setor ao ambiente internacional, fazendo com que temas eh, de força maior, eh, pandemia, catástrofe, nevasca, chuva, quando impedem Embarques não gerem problemas judiciais. É isso, a gente fica por aqui, mas você pode continuar bem informado seguindo as nossas redes sociais. Nos vemos na próxima edição, então, até lá!